Oi, então fica de filmar, né? O lote é um lote pequeno, na verdade. Camisa de manga comprida, um cotton jacket também. Isso aqui. Esse aqui é cotton jacket. Com as orelhinhas. Esse aqui é para 3, 6 meses. Esse é um vestido mais de inverno, 7, 8 anos. Aqui, olha, é bem quentinha. Isso aqui é uma calça. Outra calça, brilhinho. Isso aqui é All in Motion, 6 anos. Isso aqui é inverno também. Cotton Jack. Cotton Jack. Esse aqui já é maior. Esse aqui é um baby. Esse aqui também inverno, bem quentinho. Esse aqui é, cadê? 12 meses. Esse aqui é preto. 12 meses. Aqui tem algumas camisetas. E aqui uma calça. Calça tipo neve. All in Motion S.